Estamos de volta! Hoje, com um caixão! Um box de caixão hoje, não! É um box da Creation FD, que os Correios nos sacanearam também, não entregaram a tempo para o evento. Então, eu queria agradecer ao Fabiano. Fabiano, valeu demais a confiança. É, pena que não chegou, mas vamos mostrar um caixão novo. Um pedalboard da Creation FD. E chegou o evento, chegou. Dá pra transportar um anão morto ali dentro. Misericórdia! Está o pedalboard. Esse é um monster. Pelo nome dá para imaginar o porquê do nome, singelo nome, né? Pelo tamanho. Esse é o Monster da Creation FD. Deixa eu abrir mais na câmera. Que legal. Até que cabe uns pedais aqui, viu? Super bem acabado. Com todos os produtos da Creation FD. Muito legal. Então é isso. Hoje nós teremos uma série sobre pedalboards aqui no nosso canal do YouTube. Valeu! Até o próximo unboxing!